você anda sem inspiração na hora de montar suas produções de manhã? Pois é, a Fino Trato monta todinhas elas pra você, não é? E tem aqui a roupa completa pra sair no dia, não é, gurias? Vamos montar uma. Não, aqui tem várias inspirações e a gente vai mostrar pra vocês. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Entrando com verde militar, né? Uma linda boa calça. Calça olha maravilhosa, calça linda, gente. Ela tem só um rasguinho no joelho. Com apontamento na frente. Que linda. Veste super bem. Até pra quem tem um pouquinho de barriga, ela segura, né? Sim, cintura média. Lindíssima. Tem um detalhe lá na barra, lindo também. Daí, ó, a gente sai com uma blusa, com uma estampa, assim, que parece um camuflado, né? Não, e ela tem esse detalhe na manga aqui, muito legal também. Ela é linda, mais fofinha. A blusa legal. Não, e ela veste muito bem, eu sei porque eu já vesti ela. Ela é bárbara. Aí joga e olhem o que é esse trend, gente. Se ele não é maravilhoso, esse aqui é um trend da Guess. Uma peça atemporal que nunca sai de moda. Então, super investimento pro guarda-roupa da gente. Porque isso aqui salva em cima de vestido, em cima de qualquer coisa. É mesmo. Né? Então, uma produção super, super usada. Não sei se vocês lembram que eu tenho um conjunto desses em verde militar. Agora chegou o azul. Chegou o azul. Não, olhem o que é o escândalo desse que azul. Que tom de azul maravilhoso, né? Não, olhem o que é de lindo esse conjunto, gente. Eu adorei esse tom desse e azul. E ele fica, parece um macacão, né? O escarpão fica lindíssimo. Não, chiquérrimo, chiquérrimo. Bom, daí, para aquelas que gostam de uma saia midi e de um tom mais monocromático, olha isso aqui, gente. Essa peça é muito bonita. Isso aqui também deixa qualquer mulher alta. Não, o comprimento dessa saia é chiquérrimo. Eu acho então, muito lindo. E o que é essa blusa aqui, gurias? O detalhe na dobrada. Qual o preço, hein, que a gente não deu? Quanto essa blusa? R$198. R$198. E a saia? A saia R$200. Ó. A saia tem em preto também, a blusa em preto também. Maravilhosas. E assim, ó, gente, tudo que vocês estão olhando tem grade, então não precisam se preocupar. Tá? Olha essa calça aqui. Caramelo lindo. Essa olha calça que em prova leva, gente. Ela é muito ela linda. Ela veste super bem. Uhum. Daí a gente montou com esta blusa, que é um básico, não tão básico, porque olhem o que é a manga dela. A manga flare. Dá pra usar por dentro, dá pra usar por fora. Sim. Quanto a blusa e a calça, Gris? A blusa R$149,90 e a calça R$229,90. Daí, como a gente não é boba, a gente bota um colete desse. Arrasou, né? Esse colete que tu larga é um escândalo. Que é um colete da Guess. Olhem que lindo, gente. Maravilhoso, maravilhoso, né? Maravilhoso. Bota um sapato nude e não tem pra mais ninguém. Eu amo essa combinação do marinho com essa cor aqui. Eu acho super chique. E o que é essa saia, mesmo? Essa saia é maravilhosa. Essa, saia essa aqui não tem só nesse marinho, ela tem também no off-white, né? A gente tem no off. Essa saia é toda forrada. Olha que linda. Ela é toda de suede, né? Não, e marinho é chique, né? Quanto, gurias? A saia é R$199,90. E essa blusa maravilhosa. Gente, essa ela é blusa, toda olha o detalhe dela na frente. Ela é linda, essa ela cor é maravilhosa. Maravilhosa também, né, Carmen? E ela tem um decote peça legal linda. Também, não é? Uma peça linda. Quanto essa aqui? Essa aqui, vamos ver, pecinho dela. R$299. Bom, e aqui nós temos outra saia maravilhosa. Essa uma saia já namora ela, né? Ela é muito linda. Já namoro ela, só que eu vou contar pra vocês. Não tinha, meu amor. Essa bomba é também incrível, né? Essa bomba a gente também tem cores, tem a caramelo dela, olha pra quem linda gosta. E olha que é a saia. Que legal. Lindíssima mesmo. Essa saia, gente, o valor dela é R$160. E a bomba é R$359. Lindas. E pra finalizar, aquelas que agora são adeptas dos moletons, que estão tão em alta. E eles ficam, ó, gente, só assim, uma dica de estilo aqui pra vocês. Olhem que bacana tu colocar com uma saia assim e um escarpão. Fica lindo, lindo, né? Lindo. E então fecha, um moletom hoje em dia ele fecha com muita coisa. Ele faz aquela brincadeira do mais chique, com uma peça mais espojada. Até com essa saia que eu tô, ele fica legal. E verdade. Aqui a gente colocou com uma calça. Uma básica da Guess, naquele gente tom bem tradicional do jeans, não é? Uma olha flare. Que lindo. Baita look, olha só. Super, né? Adorei. Mesmo. Verdade. Tá sem inspiração? Aqui a gente encontra toda a inspiração pra sair super estilosa todos os dias. A Fino Trato fica na Dom Pedro II. Quando a gente desce a Plínio, tem uma quebradinha da Dom Pedro, que à direita
tá? Que é o único lado da Dom Pedro que ela quer a mão contrária, não é? Uma quadra, né? Quase em frente ao Visualiteia, número 1534. Não tem identificação na frente, é só buzinar que as meninas abrem. Porque aqui, além de roupas muito bacanas, a gente encontra preço. Que isso é super importante, né? Isso mesmo. Semana que vem tem mais se nutrar.